Presta atenção que eu vou fazer um vídeo curto aqui, urgente, para explicar o que aconteceu. E é muito importante que você passe isso para o maior número de pessoas possível. É muito urgente que você repasse esse vídeo, tá? Além, é claro, deixar o like, se inscrever, essas coisas e clicar no sininho. É muito importante que você faça isso para o algoritmo do YouTube entregar isso para mais gente. O que que acabou de acontecer? O ministro do STF, Fachin, numa decisão definitiva, anulou todas as condenações do Lula na Lava Jato. Acabou. O Lula não é mais condenado na Lava Jato. E qual que é o maior problema disso? Já que o Lula já estava solto. O maior problema é que o Lula pode agora disputar a eleição. Um condenado pela justiça, ainda que não estivesse preso, ele não poderia disputar as eleições agora em 2022 e mais nenhuma durante 8 anos, tá bom? Aliás, durante muito tempo, de acordo com a lei da ficha limpa, acho que o Lula nem poderia mais participar de nenhuma eleição. Agora ele pode, tá? E o que que vai acontecer? É muito importante que você entenda. O STF não analisou o mérito. O STF não disse que o Lula é inocente. O STF, a partir do ministro Fachin, disse que o processo do Lula estava todo cagado, então não valeu, tá? Então, em nenhum momento o Lula foi inocentado. Como que se faz agora? Qual a esperança que a gente tem, tá, dessa decisão ser revertida? Na verdade, o único jeito, pelo que eu tô entendendo, não é uma coisa muito certa ainda, eu tô ainda analisando, vendo o que o pessoal tá falando, os juristas, etc. Mas o único jeito dessa decisão ir a plenário do Supremo, que ainda é mais um risco, é a Procuradoria-Geral da República, ou seja, o PGR, ou seja, o Aras, que é um petista que foi indicado pelo Bolsonaro, é o Aras recorrer. A única esperança que a gente tem é o Aras recorrer dessa decisão, tá? Para que vá a plenário, tá? Aí eu pergunto para você: você acha que o Aras, um petista, quer fazer isso? Você acha que o Bolsonaro, que tá feliz pra caramba com isso, com o Lula podendo disputar a eleição, porque a maior chance do Bolsonaro é o Lula como contraposto, você acha que isso realmente vai dar efeito para que o PGR recorra da forma correta? Porque se ele recorrer, escrever uma peça lixo, ou uma peça que não faça ali jus à importância desse caso, simplesmente pode ser que não dê certo. Você acha que realmente os caras vão com afinco fazer com que o Lula se torne inelegível? Então é muito importante que a gente faça pressão nisso. Hoje, às 20 horas, vai ter um panelaço contra essa decisão esdrúxula do STF, tá? E é muito importante que você tenha na sua cabeça o seguinte: é diferente da decisão que soltou o Lula. O Lula, ele foi condenado, ele recorreu, ele foi condenado novamente, ele recorreu de novo. Aí o que que acontece? Ele já estava preso, foi votado que, aí pela terceira vez, o STF revisou isso, que se você não tiver todas as instâncias esgotadas, né, mesmo após a segunda instância, a pessoa não pode ser presa. Então o Lula foi solto. Agora o que aconteceu é diferente. O Fachin disse que a Justiça do Paraná não tinha competência para julgar o Lula. Ou seja, não significa que o Lula é inocente, significa que a competência, o processo estava todo errado, foi anulado. Então o Lula não só está solto, porque ele já estava, ele agora passa a poder disputar a eleição. Você entendeu a gravidade? E a única esperança que nós temos é o PGR, o Augusto Aras, recorrer dessa decisão para que vá a plenário. Deu para entender? É bem importante que você entenda isso e espalhe esse vídeo para o maior número de pessoas possível. Eu vou entrar em live agora no Facebook e no Instagram para esclarecer e para que para todo mundo preste atenção no panelaço que vai ter às 20 horas. E lembre-se sempre: quem desarticulou a PEC, né, de prisão após julgamento em segunda instância foi Bolsonaro, e quem não quis assinar, por uma assinatura não passou, a lava-toga no Senado foi o senador Flávio Bolsonaro, que inclusive desarticulou colegas. Então hoje nós não temos nem a prisão em segunda instância e nem a lava-toga por causa do bolsonarismo. E o PGR que a gente está na mão hoje foi indicado pelo Bolsonaro e é um petista. Então é muito importante que você faça pressão da forma correta. Eu conto com você. Um abraço, vamos questionar tudo.